Um baixinho. Isto ainda é fundo. A coisa ainda é funda. E a fundura disto. Uou! Nunca nem. O fundo aqui nem se vê. Só se vê um bocadito. Não é a profundidade aqui disto. Mal se vê o fundo. Mal mesmo. Não sei se é seguro aqui andar. Sei não. Não arrisco. Sou um bocado aventureiro, mas aqui não me arrisco. Não me quero estar aqui a aleijar.
Espero bem que as limpe esta parte, porque esta parte precisa mesmo de ser limpa. Senão, se vier um inverno mesmo forte, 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 adeus. A cidade é engolida em água. Porque não escoa como deve ser. Posso garantir que ela quer engolida em água. Se não limpar isto durante os próximos anos. Posso estar enganado, mas duvido imenso que esteja enganado. Pelo menos a parte junto ao rio. Esta aqui, esta parte aqui toda é banhada em água. Tudo ali, isto aqui é tudo inundado, esta zona aqui toda, toda por aqui afora. Tudo por aqui afora, tudo inundado em água. Se houver uma forte cheia. Eu uma vez andei aqui à noite. Até de madrugada, não sei que horas eram. Até às, sei lá, 4 e tal.